quer slime? Quem quer slime? Slime metálica. Cola transparente. Água. Ativador. Pigmento metálico. Misturar. Que tal black? Não faz tempo que eu não uso, né? Black. Nossa, mas que metálico lindo. Que tal uma coisa mais assustadora? Como tubarões. Que tal vermelho? Que tal mais coisas assustadoras? Ou as coisas assustadoras, né? Não é um carro. Mas eu vou colocar essa lhama, né? Que lhama é... Eu sou meio perigosa, cuspe na cara da gente, né? Pretas e brancas e cinzas. Nossa slime está pronta. E aqui tá slime. Seu nome vai ser... é uma perigosa. E foi isso, a slime perigosa.